Thank mm -hmm. you. Pessoal, muito boa tarde. Boa tarde para vocês. Começamos mais um link podcast, pois é, e nessa segunda-feira que promete e promete bastante, promete demais, porque o grande dia chegou. E Dona Cariúcha será entrevistada já já aqui no nosso Link Podcast. Mas para que você possa realmente engajar bastante, inscreva-se no canal, dê o um like e acione o sino para que você receba a notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até você. Tá bom? É isso. Inscreva-se no canal, dê o like, acione o sino para que você receba a notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até você. E passeando por fofocas também um pouquinho, Cariucha que já já estará aqui conosco, passeando por um pouquinho de fofoca, já está rodando, que Dori Denútil, maravilhoso, querido, um dos caras mais competentes dentro do jornalismo e talvez na televisão, pode assumir as manhãs do SBT e o que eu estou achando isso maravilhoso Doni denútil tem competência tem empatia com o público sabe fazer é um cara que realmente chega e faz as coisas acontecerem é um cara que tem muita credibilidade sem dúvida alguma se isso for realmente concretizado Doni denútil será um dos grandes mais dos grandes comandantes ali das manhãs no SBT Justamente para quê? Para trazer toda a informação, tudo aquilo que a gente precisa de verdade nas nossas manhãs, para que as nossas manhãs estejam cada vez mais apropriadas e que isso sendo realmente concretizado será um grande acerto de Daniela Beirute, toda, toda a direção também do próprio SBT. Doni Denuti, eu acho que é isso, eu acho que é esse cara que navega de uma forma muito, mas muito bacana dentro do jornalismo, partiu para o entretenimento também tem o um pé no entretenimento e sabe fazer muitíssimo bem e sem dizer que também traz muita credibilidade e aquela beleza que a gente gosta então tomara mas tomara mesmo que as manhãs do SBT sejam comandadas ali também por Doni Denúcio, tá bom? Um beijo pra você, Doni querido. Espero que você tenha aí bastante sucesso se isso realmente se concretizar, tá certo? Um beijão para vocês. Bom, Cariúcha, Dona Cariúcha chegou na fazenda e chegou arrebentando e trazendo tudo aquilo que nós queríamos e, sem dúvida alguma, dedo na cara, enfim. Será que ela extrapolou? O que será que Dona Cariúcha já está sentindo depois que ela deixou o confinamento? Ela assistiu, ela mudou de opinião de algumas questões, de, por exemplo, de quinta-feira até agora, será que ela já está por dentro de tudo o que aconteceu? E o que culminou, inclusive, na própria saída da cantora do reality? Sem dúvida alguma, eu estive com a cariúcha na última sexta-feira, gravando, foi ao ar ontem o programa Hora do Faro, e nós sentimos o quê? Que a Caru, que se, ela, se a cariúcha tivesse sido metida, do que ela foi no programa do Faro, sem dúvida alguma, eu acho que ela teria, com certeza, sido uma das grandes opositoras, que eu digo de uma forma bacana, inteligente, contra a própria Raquel Sherazade, e poderia chegar ali também como finalista do próprio programa. Mas, infelizmente, não foi assim. E Cariúcha vai contar tudo, vai escancarar e abrir o coração aqui para nós, tá bom? Bom, vamos lá. Cadê a Cariúcha? Ela já chegou, Leozinho? Já. Já? Ela já está aqui, não? Então cadê a Cariúcha? Que traga a Cariúcha para cá, para a gente já começar a bater, fazer o nosso ping-pong aqui com a terceira eliminada de A Fazenda. E enquanto isso, vamos dar uma olhadinha, inclusive vamos recordar a passagem de Cariúcha pelo reality A Fazenda 15. Bora ver. Ah, tá. Ah, então tá. Ah, eu pensei que você já estava. Não, o Leozinho tá ali separando, vendo tudo direitinho, vendo, buscando ali os vídeos, mas Cariucha já está aqui, daqui a pouquinho ela vai estar aqui conosco, justamente trazendo todas as informações de lá de dentro. E ela teve uma passagem extremamente polêmica que nós sabemos, e nós vamos conversar e bater realmente todas as informações com Cariucha. E Cariucha que traz ali. Toda a questão da polêmica, inclusive dentro da de própria Fazenda, e várias questões foram levantadas. né? Muito se falou sobre racismo, sobre homofobia, enfim, e agora, será que ela mudou de opinião? Será que a Cariúcha realmente assistiu tudo? Pelo menos foram ali 30 dias de participação, deu pelo menos para ela assistir absolutamente tudo sobre o que aconteceu. Agora, será que ela mudou de opinião? Será que ela tem alguma coisa para falar para o nosso público? Quais serão as defesas de Cariúcha depois de tudo que nós assistimos? Então, ela mesma estará aqui justamente abrindo o coração e deixando tudo claro e contando para vocês tudo o que aconteceu. Bom, mas enquanto isso não acontece, já está na agulha, Léozinho? Tem na agulha? Então bora lá, vamos ver então. Cariucha. Ah tá. Mas gente. Ó, oh, pessoal, rapidinho, a gente só tá arrumando aqui porque o, o vídeo tá sem áudio e a gente volta com o vídeo aqui que o Leozinho tá arrumando, tá bom? Enquanto isso, né, a gente vai aqui conversando. Olha, o pessoal tá aqui, olha, ah, porque o Felipe já começou a ser mansinho. Gente, só vou dizer uma coisa para vocês. Não existe nada de mansinho. Existem histórias. Eu quero ouvir. Eu quero fazer todas as perguntas que também vocês querem fazer. Eu quero fazer todas as perguntas que ficaram pendentes, inclusive, dentro de a fazenda mas para isso eu não preciso, e eu nem vou fazer isso porque eu tenho educação. Eu não preciso enfiar o pé na boca do meu entrevistado e girar, porque se vocês estão esperando isso de mim, vocês podem ter certeza que vocês não terão. Tá certo? O que vocês terão sim é uma entrevista de uma, de uma participante extremamente polêmica que levantou vários assuntos e agora sim ela tem o direito de querer de explicar absolutamente tudo. Mas tudo o que aconteceu dentro de a Fazenda. Por quê? Por qual motivo? Ela foi manipulada? Não foi? Quais foram as histórias? É isso que nós queremos saber. E não simplesmente eu pegar uma garrafa de água, ou seja, um quadro e jogar na cabeça da participante. Vocês estão malucos? Eu jamais. Eu jamais faria isso. Eu jamais faria isso. Tá certo? Educação é a minha área. Educação, realmente vocês podem ter certeza que eu sempre vou navegar por ela. Então não esperem, não esperem barraco, porque barraco não vai ter. Eu quero uma conversa limpa, uma conversa franca e uma conversa realmente de alguém que possa também explicar tudo o que aconteceu, porque a gente tem que trabalhar com o benefício também da própria dúvida e não simplesmente rasgar o coração da pessoa ou arrancar o fígado no meio e fazer com que ela realmente conte tudo Aquilo que ela está fazendo. Ela está comendo. Já começa por aí. Duas horas da tarde era o horário que ela tinha para estar aqui no estúdio. E não simplesmente parar para comer, né, gente? Ou, sabe, come depois, come ou então a gente vai batendo papo, sabe, fazendo alguma coisa. Mas comer agora, na hora do programa, não dá, né? Cadê a cariúcha? Cadê a cariúcha? Já, já tem vídeo aí? Não. Já o vídeo já tá, já pode chamar o vídeo. Bom, Felipe, certíssimo. Olha só é isso aí, Felipe. O outro ponto de vista com educação. Gente, lá no jogo é uma coisa, Aqui fora é vida normal. Ela vai ser um ser humano e merece respeito, a Marlene Vaz está dizendo. A questão não é tratar mal, mas ela falou, mas ele falou muito, mas ele falou muito mal dela. Falei sim, não falei mal dela. Falei mal, eu falei do jogo dela e falei da forma como ela atuava dentro do jogo. Isso sim. Agora, Simplesmente falar mal aleatoriamente, isso eu nunca fiz. E vamos pro vídeo, vamos rever a, a participação da Cariúche. É, Dri, eu já esperava do Lucas, que ele é um carreirista, né? Sou mesmo. Não é Cinco artista. anos de exército, e... cinco anos de carreira. Posso falar, Dri? E vou continuar. 2024, tô de volta, hein? E numa palavra bem preconceituosa também que eu ouvi, foi na última discussão que ela falou pra mim não cuspindo, ela não estava cuspindo, ela estava falando alto, e caiu alguns respingo ela falando que estava com medo de pegar alguma coisa, alguma doença. Eu não tenho doença, sua preconceituosa. É, inclusive a gente faz exames, e mesmo se pessoas lá fora têm algumas doenças, são seres humanos, filhos de Deus, igual todo mundo. Ninguém é melhor que ninguém. Do pó viemos e do pó voltaremos. Independente de classe social, de dinheiro, de cor, de time, de que gênero. Gente, que já tá acontecendo? Somos todos já... filhos de Deus. E eu falo alto, Dri, porque foi minha criação assim e eu não falo palavrão. Eu canto funks que foram das minhas vivências. Assim também como eu canto músicas gospel, porque eu sou filha de pastor evangélico. É isso, Brasil. Obrigada. Dri é isso aí, olha, a gente já pôde ver alguns recontas aí. Hoje nós temos o quê? Hoje nós temos. Olha, hoje nós temos sorteio, hein? Sorteio desta mala em A Fazenda, da Fazenda. Pois é, e para você participar, você tem que fazer o seguinte: você tem que se é, é, colocar a sua cidade, o seu nome, o seu e-mail, deixar público e responder a seguinte pergunta. Vocês acham que Simeone foi falsa com Cariúcha? Então desce o dedo, engaja bastante. Vamos lá, inscreva-se no canal, dê o like, acione o sino. Será que Simeone foi falsa com Cariúcha? Será que a Cariúcha foi o um marionete na mão de Simeone? Será que a Simeone usou de toda a questão, principalmente do gênio da Cariúcha, para poder atingir o que ela realmente queria, tirar a Cariúcha do jogo e aparentemente também possa ter isso, acontecido isso mesmo? Então, tudo isso vocês vão saber já já, já já, através da própria Cariúcha, tá? Que já está Destaque, inclusive aqui na própria Record. É, correndo das é, Simone, amiga da onça. <coughs> enfim, que linda essa mala. Eu gostaria de ganhar. Olha só, Simone Castro. Todas as vezes que o Felipe falou dela, foi do jogo. Ele sempre citava isso e eu tô falando do jogo da cariúcha. Não foi, não foi bom. Povo quer causar, é isso mesmo, e causar aqui não vai causar, tá certo? Aqui a gente vai bater um papo, aqui nós vamos conversar, aqui ela vai rasgar o coração e eu quero saber se a Cariúcha, como ela ficou depois que ela viu absolutamente tudo, porque lá dentro é uma história, aqui fora é outra completamente diferente e tudo que eu falo a respeito de um. Participante, eu falo dele enquanto dentro do jogo. Eu nunca falo fora do jogo, porque aqui fora as pessoas têm todos os direitos de se defenderem, tá certo? A justiça existe e existe pra. Todos podem falar o que vocês quiserem, mas é o que eu falo. Em primeiro lugar, eu acho que se sento entrevistado na minha frente, ele tem que ser respeitado. E esse respeito ela sempre terá. Agora que as perguntas tem que ela, elas devem ser feitas. E, obviamente, que ela está aqui com a oportunidade de responder tudo também o que a gente precisa saber e também de vocês, isso sem dúvida, ela está. Por isso, vem pra cá, Cariúcha! Eva! Boa tarde, Seja Brasil! Obrigada. Quem diria estaria aqui na tua frente, né, Felipe? Não é, quanta discussão <laughs> já, né? Quanta coisa, gente. É, deixa eu te falar, na sexta-feira, você já assistiu o reality? Já assistiu. Sim, tô assistindo bastante coisa. Tô vendo bastante, os trechos principais, os três, os trechos principais. Ainda mais quando falam o meu nome, quando falam de mim, aí eu, tenho, aí eu tô assistindo e tô assistindo também agora no, no Play Plus, ao vivo. Tá, e você mudou de ideia de algumas coisas? Total. É? Mas isso eu quero saber já já. cariucha, aonde estava? Na sexta-feira nós gravamos O A Hora do Faro. Você está de fazendeira? Você eu estou tá... de fazendeira, você tá de, de berrante. berrante. Ó. <laughs> você sabe tocar berrante? Sem não? nada. <laughs> Vamos lá. Você, na, na, na Hora do Faro, nós gravamos na sexta-feira. E você foi muito, mas muito engraçada. O que faltou dessa cariucha lá dentro? Faltou eu ser eu mesma lá, né? Lá eu tava um pouco agressiva, eu tava com nervos à flor da pele, eu tava com ansiedade, eu tava com tudo. Porque, gente, antes de vocês entrarem pro Reality, a gente fica confinada num quarto, dias trancada sozinha. Você ficou quantos dias? Total, quase cinco dias. Cinco dias. Cinco trancada, dias. sem ver ninguém, sem ver nada. Uhum. Tu fica ali trancada. Aí a ansiedade aflorou, né? Veio coisas é, é, na minha cabeça. E aí eu fiquei... Quando já entrei, eu já tava já com, com uma ansiedade, com uma angústia. Uhum. E aí eu vejo vídeos meus que eu não, nem eu me reconheço. Tá. É... E é isso que eu que realmente eu quero falar com você. Por que você entrou... Você mirou a sua metralhadora, assim, carregadíssima, e foi para cima ali de todo mundo, mas de todo mundo, inclusive né, da própria Raquel, inclusive, enfim, dos, dos, dos outros participantes. Como que você vê isso hoje aqui fora? De verdade, não me reconheci ali, porque eu sou mais da zoeira, eu sou mais brincalhona, eu sou mais humorista. Eu fui muito pro ataque. Porque as pessoas falavam isso aqui de mim e eu já fazia um escassel Ah! Eu acho que eu tinha que ter, tinha que ter parado, pensado, refletido, respirado, aguentado algumas coisas, calada. Uhum. para depois, que eu não tivesse naquele calor da emoção na hora da, ri, da, da ira, aí sim eu falar. Uhum. Mas acontece que eu disparei na hora que eu tava mais chateada, que eu tava mais na ira. Uhum. Olha só, Rafael, o Rafael mandou um super superchat. Simeone! <laughs> Simeone usou a Cariúcha pra brigar por ela. Uhum. Quero participar do sorteio, Rafael Luciane Marcelino de Monte Minas Gerais. Eu quero saber, eu quero que você rasgue seu coração. A Simeone te usou? Sim, pelos vídeos que eu tô vendo, sim, me usou. Me usou, inclusive tem um vídeo dela me ensinando como articular sobre uma coisa que ela falou que ouviu e, na verdade, não ouviu. Porque quando eu tava naquela discussão com a Raquel, na hora da raiva, na hora da ira, que ela mandou calar a boca, eu falei, vem calar a minha boca. Eu não, a gente não ouve nada, gente, na hora da raiva. Só que ela me afirmou que ela ouviu a Raquel falando que eu iria ela iria pegar uma doença minha e eu acreditei nela porque eu jamais iria pensar que uma pessoa com uma reputação empresária no meio de tantas câmeras iria mentir o brasil inteiro e eu falei jamais ela vai estar tá mentindo sobre uma coisa tão séria e aí eu acreditei. Uhum. Então, naquele momento ali, você não ouviu, você acreditou na Simeone por você estar completamente. Transtornada. Na hora da raiva, a gente não ouve nada, né? Uhum. Inclusive, a gente tem esse vídeo aí, não tem, Léozinho? Você prepara ele rapidinho pra gente poder mostrar. E ali o que acontece? É. E ali você comprou uma briga comprei, mesmo da Simeone. Comprei. né? comprei. É que, na verdade, logo no começo, eu e Raquel, a gente começou a se aproximar. No primeiro dia, eu falei, ai, já admiro você, muito inteligente, isso, aquilo, outro. Portanto, que a gente dormia na mesma cama, eu e a Raquel. Eu chamei ela, vem, vem, ela vem. A gente dormia juntas, eu e a Raquel. E aí, eu acho que a Simeone falou, vou mirar na Raquel, porque a Simeone deve ter estudado, sabe que eu sou muito explosiva, né? E aí, ela, elas arrumaram uma confusão. Ela botou a Raquel, não sei aonde, pra arrumar confusão. E aí, eu falei assim: bom, já que você arrumou confusão com ela, como eu sou sua amiga, eu vou falar pra ela que eu não vou mais dormir com ela. Ela, acho bom. Nossa, como eu fui trouxa. Ou seja, já arquitetou desde o começo tudo, entendeu? E ali você engatou e foi na Aí terra. eu chamei a Raquel, que tem até um vídeo. Eu falei, Raquel, olha, eu adoro você. Desde o primeiro dia. Te adoro muito. Não tem nada contra você. Mas acontece que você brigou com a minha amiga. E eu, quando eu sou amiga, eu sou amiga de verdade. E aí eu não, não vou mais dormir com você. Uhum. Queria te pedir uhum. desculpas. E aí eu comecei a conversar com ela. Raquel, tudo bem. Uhum. Aí eu até falei pra cima, eu fiquei com pena dela. Nada, é só carinha de santa. Essas quietinhas são as piores. Olha só, a Patrícia Pique também! A Simeone foi muito falsa com o Ela é falsa com todo mundo. Nova Friburgo, Rio de Janeiro, quero ganhar o sorteio. Beijo, Felipe, parabéns. O Felipe está aparecendo o slot do Guns com esse casaco. Um beijo para vocês. Beijo, beijo, Rica é, Seckler. Um beijo para você, meu amor. É, vamos ver aquela aquela a, aquele vídeo da discussão da fatídica discussão aonde segundo cariúcha Dona Simeone começou a arquitetar os planos vamos ver eu estava falando alto. Ela falando que estava com medo de pegar alguma coisa, alguma doença. Eu não tenho medo de você é. com as suas cospe, não. palavras. Cospe, não. Eu não tenho medo de cospe, você. Não, não cospe, não. cospe, não, que você vai, pode ser. Olha aí, nessa hora você não ouviu. Eu ouvi porque a gente estava, A gente já estava discutindo esse jogo da Discord, a gente começa discutindo com um monte de gente. E um monte de gente me metralhando, que você recebe um vasinho. E um monte de gente me metralhando já tava já no calor da emoção, já. Com, com raiva, que todo mundo me metralhava. A maioria das pessoas me metralhavam ali naquela casa. Por causa do meu jeito. Porque o povo lá dorme a tarde toda. Uhum. E eu sou uma pessoa muito imperativa. Eu ficava cantando, dançando, zoando. E a incomodava. As pessoas não gostavam de mim porque eu ficava cantando três, quatro da tarde, cinco da tarde, na hora que eles estavam dormindo. Aqui fora, você vai querer ser amiga da Simeone? Não. Uh -uh tudo bem que lá, ah, lá é um jogo é um jogo e mesmo que ela fala desculpa, mesmo que ela me peça desculpas falando que era um jogo não importa se é um jogo ou não o caráter é mentira Sabe, você tem noção que isso é uma coisa séria uma coisa grave você acusar uma pessoa inocente de, de, de preconceito e eu acreditei numa pessoa porque eu jamais iria e iria, ir, não iria acreditar no meio de tantas câmeras do Brasil inteiro ela me passou que ainda e tem vídeos meus, tem vídeo nosso ela falando, ó, e você vai chegar no ao vivo, você vai falar, você quer pegar um preco doença por quê? Porque eu sou preta. Ela tava te dirigindo. Tava me dirigindo. É... Um eu falei, cara, Simeone, ela não tem... é louca de fazer isso? Porque até isso é crime. Pro Brasil inteiro. Falei, nunca que ela vai estar tá mentindo. E tem a Simonei comentando, vamos ver. Eu acho que é, não era esse, não era um outro. Nossa, começou a fazer assim. Aí depois que ela falou, ela tentou corrigir. Nossa, a pobre fez isso. Você vai ver lá que você saiu. Eu vou ver na hora que eu for sair. Porque a gente não tá maluca de ter ouvido isso. Não mesmo. É claro. é claro. é claro. é claro. Quantas vezes eu consertei que ela não falou doença? Pegar alguma pegar coisa. Alguma coisa é. que eu posso pegar Corrigi alguma coisa. Corrigi várias vezes, né? ela não falou é. doença, falou é. pegar alguma coisa. Aí como ela viu que ela tinha falado é. merda é. e falou, você pode ser expulsa. E Ela mesmo falou que não ia repetir. Foi. Ela só fala a hora que eu quiser. É, ela sabe isso que ela fala. É. É um outro que ela tá sentada no quarto articulando como você vai falar. Ah, não, isso eu vi. Isso eu vi no Play Plus também. Que ela pegou e falou: ela estava sentada numa cama, no baú, No baú. Na, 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 no baú, sentada e falando para você: você vai no ao vivo, você vai falar que é isso, onde já se viu, porque eu sou uma mulher preta, você está sendo racista, enfim. Isso. Ela te usou ela justamente para que você fosse lá e cacetasse a Raquel Xerazade. Agora muito se falou sobre essa questão do racismo, enfim, tal. Você acha que, é, é, principalmente com as mulheres pretas, enfim, você acha que você pegou um pouco pesado? Sim, peguei, uhum. peguei. Uhum. Mas eu já falei, eu peguei um pouco pesado nas palavras também. Algumas palavras, alguns palavrões que eu usei, chamando a mãe de família. Mas lá dentro eu falei para ela, eu falei. Falei pedir pra Raquel, falei, Raquel, desculpa que eu te xinguei daquele nome feio. Você é uma mãe de família igual a mim. Foi na hora da raiva. Eu peço desculpas. Eu pedi desculpa para Raquel lá dentro. Falei, nunca mais eu vou usar essa palavra, nunca mais eu vou te xingar. Uhum, uhum. Sabe por quê, Carilcha? Eu acho que todo mundo tem o. Tem, eu acho que todo mundo tem o benefício da dúvida, sabe? Acho que todo mundo tem o direito de chegar na frente, ou seja. Do povo, de quem realmente assistiu, de quem ficou indignado com a sua participação, e entender que você é, não é essa pessoa. Porque, na verdade, eu também, quando me disseram sobre o seu nome, inclusive o Rinaldo, que é teu assessor e uhum. tal, é, e eu já, eu já ouvia de outras pessoas, eu te cacetei aqui, viu? Você pode ficar Eu sei. Você pode ficar sossegada que eu te cacetei. Eu tô sabendo, é, já havia uns vídeos. É, mas eu é. cacetei, mas dentro da fazenda, falando uhum. de você sobre o seu jogo e aqui eu tenho todo o direito de deixar você ter o benefício sabe porque uhum. eu acho é, quando eu sempre ouvi falar que você ia ser uma que você ia ser engraçada uma das grandes apostas dentro do reality uhum. que foi mesmo entendeu é a partir daí, eu acho que você tem realmente esse direito de pedir desculpa, sabe? Principalmente ao povo, principalmente ao público que garantiu, que quis, enfim. Muito se falou sobre processos aqui fora, uhum. né? É, como que é isso? Porque eu acho que processar em reality show é uma coisa tão sem fundamento. Mas é, é sem fundamento. Mas se ela se no direito de me processar, eu estou aí. Eu vou, eu vou pagar pelos meus erros, né? Eu errei. Peço desculpa ao Brasil e vou pedir desculpa para ela também, como eu pedi lá dentro já para ela, sobre aquilo, aquele que eu usei aquela palavra, mas agora aqui fora eu vou pedir desculpas, ter a humildade que eu errei, errei mesmo, né, reconheço o meu erro. E vou pedir desculpas para ela, porque infelizmente eu acreditei na palavra de outra pessoa que jurou que ela tinha feito preconceito comigo. Então o que que acontece, Felipe? Toda a minha vida eu sempre ouvi isso. Né? Eu lembro que uma vez eu trabalhei numa casa de uma pessoa. Você tá emocionada. Tô. É porque era a minha defesa naquela hora, tocou na minha ferida. E a Simeone foi malvada em ter feito isso. Porque Deu um são, papelzinho pra ela? São minhas dores, são minhas feridas. Eu trabalhei na casa de uma pessoa e eu lembro que eu não podia usar o banheiro da pessoa, que ela falou que se eu sentasse lá, poderia pegar alguma doença. Então veio tudo na minha cabeça, tipo. Salivar, sentar no vaso, sabe? Porque eu já ouvi isso, a pessoa falando, não senta no meu vaso, que eu não quero pegar uma doença. Uhum. E aí veio tudo, eu já tava nervosa. E aí já veio tudo aflorando, já. Aí já passou um filme na cabeça, já veio coisas do, do passado. Eu falei, meu Deus, tudo de novo. E aquilo ali foi uma, foi uma defesa, e na hora eu, eu fui me defender. Então você já passou por esse tipo já, de preconceito. Já, já de beber no mesmo copo da casa que você trabalha. Porque quando a gente trabalha com empregada doméstica, faxineira, você não pode beber no copo dos patrões, você não pode sentar no vaso, é outro banheiro. Uhum, uhum. Você não pode nem comer da mesma comida, nem no mesmo prato. Era um prato de, de plástico com. Era totalmente diferente. Uhum, uhum. Oi, boa tarde, Felipe. Te adoro, Cariúcha. Beijos Obrigada, de Curitiba. Meu amor. Jennifer de Curitiba. Simeone manipulou bonita nessa mãe das gays. Disse que a Simeone realmente o povo tá bem. Olha, o povo. Eu vou dizer uma coisa: o povo tá mais revoltado. Com a Simeone do que com você. Porque eles viram o ela de tanto. O povo, eu acho que, que, eu acho que a, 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 o, o, o sincronismo da história toda, o jogo que foi feito, foi o seguinte. O povo te tirar para você ver o que estava acontecendo aqui fora. Foi, porque é óbvio eu acho que você excedeu Excedi, excedeu, excedeu muito uhum. né é, é, principalmente com as questões ali do próprio Lucas enfim tudo isso que nós assistimos mas eu acho que em alguns momentos você chegou a ser injusta com a Raquel Chetadão foi foi injusta uhum. fui vou pedir desculpas para ela Uhum, uhum. você muda hoje um pouco a sua concepção em, total. Re em relação a Raquel total. Uhum. total ela não teve culpa ela não falou aquilo, aquilo foi uma ina verdade a Simeone me fez a minha cabeça no momento que eu estava mais fraca eu acreditei na verdade ela fez isso tudo para me afastar da Raquel, porque no começo eu já estava com a Raquel porque vocês eram duas pessoas fortes qual, era, qual, qual seria realmente a grande opositora ali, da, da, a oponente, talvez, da história toda? Porque se você e a Raquel se juntassem ali, Cabé. gente, vocês iam de mãos dadas, vocês iam até a final. Porque uma, você ia ser aquela que realmente ia ser aquela engraçada, enfim, tal. A Raquel do teu lado, óbvio. Não, Cariúcha, vai por aqui, não vai por ali também. Conversando, tentando contornar a situação. E vocês iam caminhar juntas muito, assim, Eita. no jogo ia ficar maravilhoso, é. porque eu via eu falava, não, isso, isso isso não é legal, porque o que ela tá fazendo ela tá sendo manipulada justamente por causa da própria Simeone. Outro outro superchat, você se arrepende de ter, de ter feito com o Lucas Cariúcha? Ele não merecia ter sido humilhado daquela forma. O que você acha é, sobre isso? Então, Lucas, eu vou resolver com ele aqui fora, porque isso já é um problema pessoal nosso, já. Vocês já e... tinham problemas aqui fora? Já, a gente sempre brigava. A gente sempre brigava. Uhum. Pelo WhatsApp, por telefone, sempre. Uhum. Isso é uma história antiga já. e Mas muitas vezes também já defendi o Lucas aqui fora já. Principalmente quando tentaram esculhambar ele e a namorada dele. Ele, antes dele entrar, ele estava namorando uma menina, uma modelo negra. Uhum. E aí eles foram pro show da Ludmilla e aí começaram a fazer som de macaco. Pra namorada dele. E aí, é, para provocar o Lucas, tem até vídeo saiu em paz de fofoca, e aí o Lucas me ligou. Cariúcha, minha namorada foi no racismo, o que, que eu faço? Eu falei, calma, amigo, aonde é que vocês estão? E aí eu orientei o Lucas, já eu, começou eu uma mulher preta também, como ele. Eu sou uma mulher preta e a namorada dele também era negra, sofreu racismo. Eu falei: calma, você vai fazer isso, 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 isso. Quem são essas pessoas? Vão a delegacia denunciar, porque isso é crime. Então, o meu problema com o Lucas já é coisa daqui de fora e aqui, aqui fora eu vou resolver com ele. Entendeu? Claro, me arrependo também de ter pegado um pouco pesado com ele aquelas palavras. Porque o que acontece? Como eu falo muito essas palavras, sua safada, seu isso, sua aquilo. Até pra, pessoa, pra pessoas héteras eu falo isso. Uhum. Pessoas que eu nem sabe. Quando... Mas ali você estava bem excedida. Tava. Você estava discutindo mesmo. Tava. Né? Então ali você estava xingando. Você tava, tava. É, é, é. Mas tava. isso você vai resolver com ele Vou aqui? Vou resolver fora. aqui fora. Tá. E, e me fala uma coisa. É, diante de tudo isso, se você voltasse para o jogo novamente, o que, que você faria? Ficaria bem longe de Simeone. Ficaria bem longe dela. Mudaria minhas palavras parava de xingar não iria xingar mais uhum, uhum. por Você... mais que eu escutasse piadas isso disse me disse eu iria eu iria, eu iria argumentar em vez de gritar porque no grito não ganha nada né de vocês teriam ver. vocês vão ter a festa óbvio que vai todo mundo se Ai. encontrar <laughs> E aí, cariocha? Vai fazer o que eu vou ter que ir, né, na festa? E você vai manter a mesma a mesma atitude que você teve ontem no programa do Faro de falar eu não vou alertar em absolutamente nada. Mas aí já vai estar na final? É. Ah, aí eu vou, eu vou acabar com tudo com essas pessoas que me usaram. <laughs> Cassimione, <Com> Só <laughs> <Sou> safada. <laughs> com as pessoas que foram falsa comigo, sim uh -huh, uh -huh. E lá dentro eu vou pedir desculpa para eu vou chamar a Raquel e vou pedir desculpa para ela porque com essas ela chega até o final a Raquel o André o André amei o André sempre achei ele muito inteligente equilibrado nossa uhum, e uhum. aí eu quero que eles ganhem a Raquel o André você vai torcer para quem para Raquel mentira sim Mentira! Você uhum. assistiu tudo? Tô assistindo tudo. Você vai torcer pra, Boa, Raquel. pra Raquel e pro André. Você vai fazer mutirão para eles? Vou. <laughs> Jura, carinho. Um dos dois, a, ou a Raquel ou o André. Porque ali os dois se completam. É um segurando a mão do outro. A amizade dos dois ali é muito bonita. Ela tá dormindo, ele vai lá. Separei o seu prato de comida. Nossa, muito fofo o André com ela. Uhum. Separei o seu prato de comida, tá lá em cima. Uhum. Porque esses... Ele não é falso com ela e nem ela é falsa com ele. Uhum. Eles ali são amigos mesmo. Uhum. Pessoal, olha só. É, na sexta-feira que nós gravamos o programa do Faro, a Cariúcha ainda não tinha assistido tudo. Porque o programa do, do A Hora do Faro, né? A Última Chance, não é ao vivo. Ele é um programa gravado. Então, muita gente pode perguntar o seguinte. Ah, mas de ontem pra cá, ela mudou de ideia? Porque até então ela <laughs> falou que ela queria que ganhar o Chay, o Radamés. Eu falei, gente... <laughs> não deve. Porque tá. eu não tinha visto. Ela não deve estar tá assistindo o programa. E ela não deve ter participado <laughs> desta edição de A Fazenda 15, é. né? Agora vocês veem, de sexta-feira até hoje, ela teve oportunidade inclusive de assistir absolutamente tudo. tudo. E o Salto Torcida vai ser pra... Raquel, Raquel e André, Raquel e, e André. André. Cariucha agora <laughs> muda de time, vai realmente pras bandas lá de Raquel Sherazade e começa realmente a torcer agora pela, pela loira, pela jornalista dentro do reality, desceu o dedo no multidão, e é isso, eu acho que reality show é isso. Você tem uma percepção dentro do jogo, você não sabe como você está sendo conduzido, você não sabe como que estão sendo as histórias. Quando você sai, você que você pode ter realmente a oportunidade de começar a assistir e ouvir tudo aquilo que está acontecendo, as opiniões mudam, mudam. e mudam verdadeiramente. Arrasou, Cariúcha! O melhor é reconhecer o, o erro. Então é. dizendo aqui, oi, Fê, a Cariúcha quer te de, quer te dizer que eu fui uma das pessoas que quis muito a sua saída fiquei bem chocado com a sua participação, mas agora aqui fora inclusive aqui no podcast estou torcendo muito pelo teu sucesso Obrigada. porque o jogo acabou, acabou. mas a vida continua. continua agora nós queremos logo que a Simeone saia, saia. porque a gente quer ver você isso, ah. deixa a turma da Raquel lá dentro em paz que a Simeone saia, saia justamente para você encontrar com ela e eu quero trazer as duas juntas não, não quero ver não, obrigada é demais Felipe você sabe que na edição anterior, a menina que foi a do Gangue do Samba esqueci o nome Rosiane, dela, Rosiane Rosiane, Rosiane jogou água na outra foi um auê aqui, eu adoro Rosiane é minha maran... amiga, inclusive foi puxou um tirão pra mim é. obrigada amiga é, eu acho eu, assim, na verdade eu acho que tudo que aconteceu com você está, você tá passando por muitos problemas aqui fora não? Sim, muito. É, quais? Amea ameaçaram a minha família de morte, foram na porta da casa da minha filha, tiraram foto, foram na casa do, dos meus dois amigos, dos meus dois amigos, o casal de gays, jogaram um ovo na casa dele, o Irinaldo sendo ameaçado de morte, até o meu filho, menor de idade, teve que parar um pouco de ir pra escola. O negócio foi muito, gente. O negócio foi muito pesado. Minha mãe de cama foi para no hospital. Foi uma loucura aqui. Uhum, uhum. Ainda bem que Deus me arrancou lá de dentro por isso. Uhum, uhum. E agora, o que, que você pretende para sua vida, Cariucha? Primeiro é o que eu tô fazendo, me redimir, pedir desculpa às pessoas que eu acusei indevidamente, que eu ofendi. a ah, vocês estão me assistindo ao Brasil. Realmente, eu errei muito, eu confiei muito numa pessoa. Eu fui muito pela cabeça dos outros, eu fui trouxa, eu fui uma idiota. Eu fui uma burra de ainda acreditar no ser humano, sabe? Que me amava, que me abraçava. Eu te amo, você é minha irmã. E por trás tá fazendo a minha caveira, né? E vou tentar me erguer, tô fazendo terapia. Você sofreu muito na vida. Muito. Já essa já não é a primeira vez. Estou fazendo terapia. tô, tô dormindo na base de calmantes. Uhum. Mas meu amor, aos poucos vou me levantando. Que a gente tem que. Vou fazer o quê? Vou me matar? Uhum, uhum. Inclusive, é, participou aqui no nosso Link Podcast. Eu até esqueci o nome daquela assessora que trabalha, inclusive, com a própria Cariucha que fechou Não, vários ela... contratos para ela. Ela nunca foi minha assessora, ela nunca trabalhou comigo, ela nunca foi nada. Inclusive, esses sanguessugas que estão aparecendo aí. É... Não, espera um pouquinho. Aqui, teve uma, uma moça que. <laughs> Hã? Não, nunca foi Não. minha. Foi uma uma que é, eu acho que é advogada que também trabalhava com ela. Não, nunca trabalhou para mim, nunca. Nunca. Ela é uma. Ela, eu conheci ela num restaurante com o meu médico. Não, espera um pouquinho, aquela moça. Não, eu não tô ficando não, louca. Ela é entrou aqui no programa comigo. Eu vou tomar meus, meus advogados já estão ciente de tudo. Todo mundo vai ser processado. Que você perdeu, inclusive, mais de 400 mentira, mil. Mentira, que 400 mil, menino! <laughs> não, mas foi ela que. Mentira! Ela só arrumava. Ela só arrumava jobzinho para mim de mil reais, de 700 reais. É mentirosa! Gente, o Marcelo, ela falou aqui. Mentira dela, isso é para aparecer que ela quer ganhar mídia, biscoito. Gim. Ela é uma mentirosa. Ela só fecha joguinho de tigre, essas coisas, mil reais, quinhentos reais, só coisinha pouca. Mentir quatrocentos mil. Quem tem boca fala o que quer, mentira. Disse que já tinha um planejamento, inclusive. Mentira! Meu plane... A única pessoa que trabalha comigo é o Irinaldo, que é meu assessor. E a agência que cuida das minhas redes sociais é a Tati Guimarães. Tati Figueiredo, né? A Tati. Oi, Tati. Tati Figueiredo, beijo, Tati. Ela tá comigo, ó. E o Irinaldo. Eu só tive dois assessores na minha vida. Que na época do Garota da Laje, que é o Rafael Gomes. Beijo, bicha. Ficamos juntos oito anos, eu e a Bicha, até hoje a Bicha é minha amiga. E o Irinaldo, eu tive dois assessores. Espera um pouquinho, a gente tem que levantar isso. Porque ela veio aqui, inclusive, com o Bruno Tálamo, foi o Bruno que trouxe a advogada, que inclusive. Não, inclusive foi a advogada que o Bruno trouxe o contato, falando que era a sua Mentira. assessora agente e que já tinha fechado para vocês e já tinha perdido mais de 400 Mentira! mil em ela não contrato. Pode, ela, ela não pode, ela mesma. Hailani. Ela não pode fechar nada para mim porque ela não tem uma procuração. A única pessoa que tem uma procuração que podia fechar coisa para mim é o Irinaldo que tá... Em cartório assinado pelo meu advogado. Ela é igual, olha só, ela me chamava no direct, no Instagram, tem um job aqui, dois stories, quanto é? Aí eu, ah, mil reais, pixel, fazia o um stories. Assim como ela, tinha mais ou mais 12 pessoas que faziam isso. Meninas de 20 anos, 19. Se fosse assim, então, todo mundo que fechou job para mim me oferecia job, que a gente se indica. Cariúja tem um job aqui, aí eu indico para blogueirinha, blogueirinha amiga tem um job, a gente vai se indicando jobs. Era o que ela fazia, ela indicava jobzinhos. Ah, ou seja, ela não tinha nada efetivo. Não, com... ela indicava jobs para todo, todo mundo e a gente ia se ia, ia se, se, se se divulgando. Por exemplo, Felipe, ó, tem uma empresa aqui quer que você faça propaganda num chapéu. Quando você cobra dois histórias? Mil reais, tá bom, manda um pixel, pô. E, eu, e ela tira parte dela. Acabou. Só isso. Agora. <laughs> Era tipo vendedor de shows. Tipo, quando eu faço meus shows, qualquer pessoa pode vender meus shows. E eu dou a porcentagem 10%. Ah, então ela intermediava é, alguns ela negócios. Ela vendia, é vendedora. Vendedora. Assim como ela, tem um monte de meninas que, que vendem minhas publicidades, vende meus stories. Quanto que é um stories? Quanto que é dois? Tá bom, Pix, pô, dou 200 reais pra ela. Acabou, é isso. 400 mil? É, pelo amor de Deus, mentirosa. Ela só fecha jobzinho pequeno na época. Só de jobzinho é, pequeno na mim ela falou que, mas, na verdade, ela tava fechando. Olha, eu não, eu não... Olha, o que eu estou. O chat tá bem acompanhado. Absolutamente tudo e o chat tá aqui que não deixa a gente mentir. Eu vi, Acontece eu vi o vídeo. seguinte: ela disse o seguinte, que ela já tinha fechado um planejamento com esses jogos de apostas, enfim, com mais de 30 anunciantes, com mais, é, com mais de 10 anunciantes, pagando entre, entre 20 a 30 mil reais. Então eu peguei e ainda falei: então a gente pode falar mais ou menos em uns 400 mil? Ela falou isso, em uns 400 mil reais. Mentira. Em, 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 em prejuízo? 400 mil, gente. Se eu tenho prejuízo de 400 mil, eu não tava cortando o expulso. <risos> <risos> Elas criam, gente, real. Mentira, eu tenho os pix. O, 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 os jobs que ela fechava pra mim era jobzinho pequeno. Acho que sempre uma advogada fechar jobzinho de tigre já não passa tanta credibilidade, né? O que, que é job de tigre? Eu não sei. Joguinhos. Que que é. Aqueles joguinhos ah, cassino. Ah, tá, Sei. Pô, meu advogado jamais trabalharia com um jobzinho de tigre, de joguinhos. Uhum. Porque meu advogado é uma pessoa de credibilidade. Ela não tem credibilidade nenhuma. Meu Deus, agora eu tô... E ela fecha job assim, de 500 reais, de mil reais, de trocadinhos, que me salvava na época. Uhum. Assim como ela, todo mundo fechava. Tem 500 reais aqui, um índio. 400 mil? Pelo amor de Deus, gente. Quanta mentira. Eu estaria vendendo a minha alma já pra pagar. <laughs> Acho que no máximo o job que ela fechou pra mim foi de 2 mil só. Aí eu dei 500 reais pra ela e fiquei com 1.500. Agora inventar 400 mil é porque ela só quer se engrandecer. Fala a verdade, mona. Fala que você vai levar um jobzinho pra mim de 500 reais de joguinhos. Que tá tudo certo. E tá tudo certo. Uhum. Muito se falou sobre sua vida também lá você comentou também muitas histórias enfim sobre tudo enfim você já você você teve uma fase da tua vida é, com prostituição ou não? Sim, tive. Não escondo isso. Não escondo, Felipe, porque é, eu sempre falei disso, desde, até da época do, do pânico eu falava, porque eu sei que pessoas maldosas e malvadas do meu passado iriam aparecer quando eu ficasse um pouquinho conhecida. Então eu preferi falar a verdade para todo o Brasil para o meu público. Então quem me acompanha já desde a época do pânico, eu sempre falei que eu me prostituí. Sempre passei por uma fase difícil na minha vida, porque muitas pessoas me chantageavam. Eu tinha uma ex-amiga que vivia me chantageando quando eu estava no pânico, queria contar o meu passado, isso, aquilo, outro. Eu sabe de uma coisa? Já que meus pais me perdoaram, me aceitam, minha família aceita, eu vou contar toda a verdade da minha vida. Passei por um por um momento que eu fiquei que eu me prostituí sim. É, eu saí de casa muito cedo, saí de casa com, a verdade fui expulsa, né? Minha família, minha mãe me expulsou de casa com 14 para 15 anos. Fui morar num ferro velho com uma família, com uma amiga minha, fiquei lá pouco tempo, porque era muita gente morando no ferro velho. E de lá eu fui morar em Senador Camará. E aí começou a minha vida dos 14 aos 15 anos. E aí trabalhei de Monte de coisa. trabalhei de empregada doméstica, trabalhei de fiz faxina, vendi picolé na praia, sanduíche natural. Fiz tudo. E até que eu caí na prostituição. Uhum, uhum. E foi muito tempo, Carioca? Não, eu caí na prostituição ainda menor de idade. Uhum. Só que aí teve. É... Eu vou falar a verdade, porque antes que as pessoas estão vindo tudo na mídia falar, eu já falo logo. Eu me prostituí na fase que eu tinha mais ou menos uns 16, 17 anos. Me prostituí, só que aí descobriram que eu era menor e a polícia chegou, me levou. Fui parar no DPCA, sabe? Nossa, foi mó pauleira isso. Uhum. E aí depois eu voltei, trabalhei mais um tempo também na prostituição. Fiz a prostituição nas pistas com as travestis. Porque numa época também eu era menor, não podia trabalhar em casa, essas coisas, né? E aí eu comecei a me prostituir nas pistas de Copacabana. Enfim, gente, tô abrindo porque as pessoas vão falar meu passado. Eu ainda mexe comigo, mexe. Mas eu vou ser forte. Não, mas eu vou te falar, eu acho que, pô, mais aberta do que isso é impossível. É. Me desculpa. Você tá jogando toda a verdade. Toda a em verdade, cima, é. Em cima da mesa. Não, porque senão eu vou falar, ah, foi presa. Eu fui, não, eu não fui presa. Eu fui pega, menor de idade, me, me prostituindo. E a, e a, a delegacia da polícia da criança, DPCA que fala, né? Sim. Delegacia de polícia da criança e da adolescência me levou. Porque eu era menor de idade, tava nas ruas. E a polícia me levou para poder chamar meus pais. Pra poder me levar pra casa. E minha mãe falou. Minha mãe falou assim: eu era menor, a polícia ligou, cadê o telefone da sua casa? Eu falei: minha mãe, não, minha família não vai vir me buscar, eles me expulsaram. E aí o delegado ligou pra minha família vir buscar. Eu fiquei com um monte de medo. Eu falei: eu vou pra FEBEM? Porque eu ia pra Febenha, né? Que é Padre Severino, que são crianças menores de idade que vão pra lá. Meu maior medo era ir pra FEBEM. E aí ligou pra minha mãe e minha mãe falou assim: só me ligue quando ela tiver no um nicrotério. A sua mãe? Aí eu falei, viu? Não adianta. Eu falei que minha família não ia vir não, não buscar. Uhum. E hoje é a sua mãe mesmo? Você, você, você fala com ela? Falo, perdoei ela. Uhum. Entendeu? Hoje eu perdoei a minha mãe. E a amo. Ah, que legal, Cariúcha. <laughs> é porque como é que uma, a minha mãe, ela nunca teve amor? Como é que ela vai dar uma coisa que ela nunca teve? A minha avó era estuprada pelo próprio pai. Minha mãe, a gente abraça ela, fica assim. Ela nunca foi abraçada. A mãe dela era abusada desde criança. É, a gente não tem nem o que falar. Tá? Eu consegui aprender o que é amor com as pessoas, com as meninas que trabalhavam, que a gente sempre foi muito carente. Então, a gente ali na prostituição, principalmente as travestis, a gente se ajudava muito, a gente dormia junto, a gente se abraçava. Uhum, uhum. Bom, o Gustavo Coelho Arantes também mandou um super chat, Felipe, pergunta pra Cariúcha sobre a história do término com o Taylor. <risos> <risos> é verdade a história dos áudios vazados que ele contou para a Cintia e que a Cariucha iria fazer pó para ele? <laughs> De macumbeira até de. <laughs> aqui fora, mulher. Ai. Então, o Teilo, na verdade, ele nunca foi meu namorado. Quando eu fui lá dentro que eu sempre namorei homens gays, eu namorei homens gays. O Teilo foi um ficante. Ele é gay? Não, porque ele é ficante. Tá. Meus namorados jamais vêm pra mídia. Uhum. Porque eles têm educação, eles não querem, não querem biscoito, eles não são carreiristas. O Teino foi um ficante que se aproveitou disso. E o negócio do pó, falei mesmo. Na época eu era macumbeira, agora não sou mais. <laughs> e aí eu liguei pra bicha lá pro meu de santo, vou mandar um pó pra esse <laughs> sapato. Eu falei, vamos! Eu falei, vou mandar um pó para ele. Falei mesmo. Porque ele é safado, você nunca foi. Ele nunca foi meu namorado, foi meu ficante. Então, se for assim pra vir ficante, vai ter fila. Porque. Então vai, vai vir ficante, vai vir meus clientes, vai vir todo mundo. O Thiago Marçom, essa é a cariúcha que eu conheci na TV, <laughs> arrasando no Close. Fico feliz de ter vindo a público e se redimindo. Quem nunca morreu? Quem nunca errou, né? Isso faz parte arrasa na sua alegria e aproveita o seu momento beijo é engraçado porque o público está trabalhando muito mas muito com o benefício da dúvida de poder te dar uma segunda Obrigada, chance gente. viu Está todo de mundo verdade. aqui te elogiando muita gente compadecida realmente com a sua entrevista falando justamente sobre a sua vida e Carioca, eu vou te dizer uma coisa você sabe uma sabe de uma história não sei se isso eu tenho o ano que vem eu faço 50 50 anos. Nós tu tá bem, hein? <laughs> Nossa! Faz 50 anos o ano que vem. Eu tenho 25 anos de carreira. E eu vou te dizer uma coisa, quem fala a verdade não merece castigo. É. As pessoas, muitas inventam é. as histórias é, é, permeadas por fofoca, por inveja, por historinhas, por disse-me-disse. -disse. Podem falar o que quiser. Provas entendeu? É. Então, ponto final, quem fala a verdade não merece castigo. E você tá abrindo o seu coração. Tô. Olha só, você veio aqui você revelou que você vai torcer para Raquel que você. Errei com que ela. Que você me o Você não quer saber da Simeone? Abriu seu coração, contou sobre tudo, não despistou de nenhuma pergunta sobre Taylor Ramos, falou: joguei sim na época, eu era mata <laughs> E aí, terreiro, sim. Sabe? É isso que tem que Ai, ter. Ai, gente, é porque na hora da raiva a gente fala coisas, né? Enfim. É. Você é muito passional. Sou, mas agora, agora eu vou aprender, agora eu tô fazendo, te agora eu tô fazendo terapia, gente. Você começou é chique, quando? né? Então, antes de entrar, já tava fazendo já com uma terapeuta parceria, alguns meses. Hum. Só que eu fazia, não fazia, porque eu achava isso coisa de gente rica, gente fresca, né? Mas não é saúde mental. Uhum. É porque, na minha criação, psicólogo era pra gente rica. Minha mãe sempre falava, ah, que psicóloga que é psicólogo é você lavar um tanque de roupa que tem que ir lavar, vai trabalhar. Isso que é psicólogo. Psicólogo é coisa de... Porque a gente ouvia que psicólogo era coisa de rico, mas hoje em dia não... a gente vê que não é. Nunca foi coisa de rico, não era acessível pra gente que era pobre. Hum. Só isso. Mas todo mundo merece saúde mental, todo mundo merece ter... Ter... passar por psicólogo, psiquiatra e eu vou passar assim que eu vou curar todas as minhas feridas, todas as minhas dores e vou continuar firme com a minha terapia. E tem que ir. Tem. Terapia é sinal. Terapia é, é. Eu faço terapia até hoje. Eu já faço já pra não me conhecer mais. Uhum. Entendeu? Eu já não <laughs> quero mais. Porque dói. Então, assim, é. pra mim eu já faço já só pra dizer que eu fiz e tchau. Então, sabe? É. Mas terapia é ótimo, é. sabe? Te coloca num prumo, te coloca realmente. E que bom que você quer investir nisso, é. sabe? E que bom, porque agora é o momento de você investir em Isso. você. Você já teve oportunidade de investir em você antes, não? Não, agora. Uhum. Agora eu tô investindo inteira, agora eu tô investindo em mim. Porque, Felipe, quando eu saí de lá, eu saí muito mal. Saí, tava, tava até falando com a psicóloga, que minha, ela me ajudou muito. Eu falei, cara, eu pensei até em fazer uma besteira com a minha vida. De tanto rei, que levou de tanta pressão que a minha família tomou aqui. Eu falei, ah, de repente, eu me matando melhor. Eu pensei em me matar. Uhum, uhum. Se não tivesse a psicóloga ali, eu faria uma besteira. Jura, cara? Juro. Gente, vocês não sabem o que que eu sofri, hater". As pessoas foram na porta da casa dos meus pais. Foi um caos aqui. Para falar o quê? Para ameaçar de morte, até ameaça de morte. Meu advogado teve que entrar com boletim de ocorrência, teve que fazer denúncia. O meu filho menor de idade não podia sair. Foi uma loucura, né, Iria? Dá um papelzinho pra ela que ela tá. E todo mundo sofreu. Eu falei, caraca, o que, que eu fiz? Porque se eu tivesse me ferrado sozinho, ok. Mas acontece que eu envolvi minha família. Quando a gente, foi... que a gente fica conhecida, aí eles foram em cima da minha família, descobriram a casa dos meus pais, a casa do meu filho, a casa da minha filha, ameaçaram os meus amigos, meu assessor. A galera fez um inferno. Uhum. Uhum. E aí, agora pelo menos. Mas você está vindo a público agora e pedindo desculpa? Será que as pessoas também não vão entender sobre isso ou não? Nesse momento, agora tudo? Ai, tomara, né? Eu acho que aqui o pessoal tá bem complacente, sabe? Dizendo sobre tudo isso, dizendo que você realmente. é Sucesso, Cariúcha, fica em paz. É, fez tudo errado, desrespeitava as pessoas, mas pode passar. É, Felipe Campo é, Felipe Campo foi cancelado e deu a volta por cima. Eu também, eu fui Verdade. pra Fazenda, deu um puta tá de um rebu, enfim, chega, entendeu? E outra coisa, o que a gente. Eu sempre digo o seguinte, eu não sei o que, que as pessoas não entendem. É, olha. A Edi, a Edi Machado, Machado tá dizendo: boa tarde, Felipe. Olha só, é, gostaria de fazer uma pergunta pra cariúcha. Sei que a Simeone foi manipuladora, mas não acha que tem que você tenha 50% de culpa nessa história? Sim, tenho, tenho culpa. Tenho culpa porque eu ataquei uma pessoa e fui para cima. Claro uhum. que eu tenho culpa. Não tô tirando, não tô tirando a minha, a minha culpa. Uhum. Olha, a Violete está dizendo o seguinte: estudo mais trabalho mais educação é a chave da evolução. É importante a terapia também. Beijo, seu lindo. Boa sorte, Cariúcha. Está todo mundo aqui justamente falando com você. Olha, tem muito mais aqui, pelo que eu vejo pelo, pelo chat, que nossa audiência está bombando. Eita! Então, tem muita gente aqui, é, muito mais. Trazendo, trabalhando com o benefício da dúvida e te dando uma segunda chance, do que realmente gente realmente querendo acabar com você, sabe? Uhum. Então eu, eu entendo que o público, eu acho que pode realmente estar é, com esse desejo de conhecer essa cariocha que a gente talvez não tenha conhecido, que foi essa menina engraçada, essa menina bem-humorada, essa menina que realmente. E que, eu queria muito que você tivesse cantado lá dentro. Eu cantado, cantei muito. Mas eu assistia no Play Plus 25 horas por dia, eu não assistia. Nossa, você eu cantava cantando. muito louvor. Não, louvor, mas eu queria ver você cantando suas ah, músicas. É verdade, é. <laughs> não, é porque eu, eu cantava muito louvor, louvor. É. que era para é. me dar uma melhorada, pra é. dar uma. Sabe? É. Chamando Deus. É. <laughs> Aí eu via você. Eu queria ver você cantando as suas as músicas. músicas sabe? É. Eu queria ver você agitando lá, realmente, fazendo tudo acontecer. Olha só, a, a Aurinha Amaral está dizendo o seguinte: Carucha, você tem um potencial absurdo. Você é fundamental e carismática. É muito corajosa por falar da sua vida pessoal e, sobretudo, por saber voltar atrás. Isso tem nome, vir também Obrigada, acho nossa. recalculou a rota tudo vai ficar bem olha só tá dizendo a nossa querida eu gostei muito desse super chat Aurinha Amaral está falando sobre isso temos mais cariúcha por aqui temos cariúcha por aqui mas agora eu tenho um recado para lá de especial para você que é papai e mamãe de Pet que querem aumentar a família pois é olha só o canil recanto do Léo é especializado pessoal na raça canicorso pois aí é, não só nessa, em várias outras também. Inclusive os nossos pets, os nossos filhotes, são cuidados lá de uma forma extremamente é bacana e com uma competência absurdo, mas lá também você encontra as mais diversas raças de doguinhos para poder completar a sua família também. E no Canil Recanto do Léo você não tem como não se é, com que se preocupar, né? Pois o seu doguinho terá o melhor atendimento com excelentes profissionais na área e que utilizam os melhores produtos do mercado para cuidar deles. Viu? Por isso que o Canil Recanto do Léo é sem dúvida alguma uma das maiores referências no nosso Brasil É uma fazenda absurdamente grande Com profissionais especializados A todos os momentos Então o seguinte E você quer saber mais sobre o Canil Recanto do Léo Então você vai fazer o seguinte Você vai apontar agora o teu celular Para esse QR Code que está na sua tela E já vai cair direto no site Do Canil Recanto do Léo Por quê? Porque o Canil Recanto do Léo Já tem o seu bichinho te esperando Então pode entrar lá Use, abuse, reconheça, conheça também o Canil Recanto do Léo e faça uma visita, porque vale a pena, tá bom? Canil Recanto do Léo, trazendo todos os dias uma surpresa para você. Um beijo, um beijo, Sidney querido. Bora lá. Cariúcha, é, a partir de agora, qual vai ser o segundo caminho para você? Bom, terapia, estudo, que eu tenho que estudar muito, uhum. né? Que agora, graças a Deus, tô, com uma, tô tendo uma oportunidade de de pagar uma pessoa, de pagar estudos, né, estudo. Bom, Você pretende vou... fazer o quê? Não, eu não quero me formar não, né. Eu quero aprender a falar melhor, quero ter uma boa aula de etiqueta, parar de gritar, né. Quero aprender a falar o português correto, que eu falo muita coisa errada. Uhum, né? Antes uhum. eu não tinha oportunidade. Você agora quer eu se já aprimorar? Tenho. Eu quero me aprimorar isso. Tá. Né? E além disso, e a sua carreira? E a minha carreira vai... vou voltar, né? Aonde eu parei antes de eu entrar, minha música, clipe. Meus shows, é... televisão também, eu tava numa. Eu tô numa série que vai estrear agora. Uhum. E é isso. Então... Televisão, séries e. A série é com quem? Com Rodrigo Santana? Com Rodrigo San... Santana, Roberta Rodrigues, Nani People, uma galera fantástica. O que você faz lá? Lá eu sou a barraqueira. <laughs> eu sou a suburbana, barraqueira, que fica esperando o busão, bem minha cara mesmo, né? <laughs> e, e como aí eu, eu brigo personagem. com a Roberta Rodrigues gente eu esqueci minha personagem gente eu esqueci não trabalhar com essa galera deve ser incrível, incrível. né? incrível eles são mestres inclusive a Roberta Rodrigues nesse momento difícil ela me ligou assim que eu saí falei, ela falou preta eu tô contigo mesmo as pessoas te cancelando eu tô com você não vou soltar sua mão tá? Uhum, uhum. Você errou, errou, mas eu tô com você. Porque ela foi me defender também nas redes sociais, a pessoa, nossa, me admiro você, uma atriz assim, defendendo essa pessoa. Ela, a gente é preta, a gente que é preta tem que se ajudar. Uhum. Eu não vou te empurrar mais pro buraco, eu tô com você. E ela me defendeu nas redes sociais. Bom, Léozinho, vai preparando alguns vídeos aí pra gente já ir mostrando pra Cariúcha, mas enquanto isso, hum. olha... Essa mala pode ser sua, né, Irinaldo? Essa mala <laughs> pode ser sua. E como que você vai conseguir uma mala como essa? Você vai fazer o seguinte: você vai entrar agora no chat, você vai mandar o um super chat. Você, além disso, você vai é, deixar de qual cidade você é, o seu e-mail e vai responder o teu nome e você vai responder a pergunta. Vocês acham que Simeone foi falsa com? Cariúcha, pois é. Responde aí, senta o dedo, aproveita, inscreva-se no canal, dê o like e acione o sino para que você receba a notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até você, tá bom? Olha só, o povo às vezes se comporta é, de forma incoerente. O Reality show é a realidade da vida. Continue sendo você, pois a sua vida diz respeito somente a você. Fica em paz e tenha fé em Deus. Muito amor para você, Cariúcha. O Cláudio tá mandando um super chat também. Aqui pra gente. Então, ou seja, só vamos assistir alguns. Ai, não para de chegar super chat, gata. Caramba. A gente vamos ganhar dinheiros, é. né? Vamos Rico, olha. É, você, fa... você falsamente imputou o crime a alguém. Responderá na justiça é, que sirva de lição para outros que fazem igual ou apoiam e... esse tipo de atitude. Evolua! A Marley Keiko está mandando aqui também para você. Bom, vamos. Vamos então para os vídeos, vamos ver alguns vídeos justamente da participação de Cariúcha em A Fazenda, que segundo ela, não se reconhece depois do reality, deixou claro que a partir de agora, sua torcida vai para Raquel Sherazade também e André Gonçalves. Pode rodar, Leozinho. Mas em nenhum momento você veio me pedir desculpas pelo que eu acho mais grave, que foi a acusação de racismo, uma acusação falsa maliciosa de racismo. Você quis pregar em mim a pecha de uma pessoa preconceituosa. Você colocou na minha fala palavras que eu jamais disse e foi desmentida em rede nacional pela apresentadora do programa e pela Rede Record. Tão grave foram foi a conotação das suas palavras. Tão grave foi a sua tentativa de me incriminar e de me colocar diante do público, diante das pessoas lá fora, diante do Brasil inteiro, de que eu era uma pessoa racista, me imputando um crime que eu jamais cometi e jamais cometerei. Sou neta de uma mulher negra, preta como você. Mas você Pode é Pode não estar na minha pele. você continua Pode não estar na minha pele, mas, estar minha pele, é, mas está diferente. nos meus genes. Não. não tenho culpa se houve miscigenação na minha família. Aliás, ninguém tem culpa por nascer branco ou preto Com neste certeza. país. Somos o resultado de uma miscigenação, de uma união de cores e etnias. E todos merecemos igual respeito. Não estou aqui para fazer proselitismo de, de raça A, raça B, até porque eu não acredito em raças. Eu acredito numa só raça: é a raça humana. Humana. Temos várias etnias, vários tons de pele, várias, várias cores de pele, mas uma raça só: a raça humana. E temos que ser tratados com igual respeito pretos, brancos, amarelos, a cor que tivermos. Então eu não aceito e jamais aceitarei a imputação de um crime que eu não cometi e a destruição de uma reputação que eu tenho criado e mantido ao longo de toda a minha vida. Eu tenho 50 anos, tenho 23 anos de carreira e uma reputação intocável. E não será você ou qualquer outro participante aqui que vai me detratar perante o público. Para isso eu tenho um advogados e para isso o Brasil está atento. E para isso a Rede Record de Televisão entrou em rede nacional para dar um recado claro a você, Cariúcha, e a hum, todos os que cometeram... E aí, Cariúcha? Então, quando eu entrei para Fazenda, eu não entrei para falar sobre racismo. Eu entrei para jogar, né? Só que me influenciaram. A, a, a Simeone falou que ela tinha cometido... É né, um preconceito comigo e eu acreditei. Mas quando eu entrei lá, eu não entrei para militar, eu não entrei para falar sobre a minha cor, sobre qualquer outro tipo de coisa. Eu entrei para jogar, para ser eu. Você queria embolsar um milhão e meio. Eu queria. Quem não queria, né, gente? <laughs> você entrou com esse intuito. Eu entrei com esse intuito. Sei. Entrei então, com esse intuito. E aí, intuito. quando você vê realmente isso, você vê que você perdeu realmente. Perdi. Mas mesmo depois, a própria Adriane Galisteu, quando entrou e comentou sobre o assunto... É... Ela, de alguma forma, ainda insistia com você, Insistia. Né? Ela falou, eu não estou maluca, eu ouvi. Eu falei, gente, não é possível. Que essa... Eu falei, jamais pensaria que ela estaria mentindo em rede nacional e afirmando que ouviu. Que loucura. Louca. Né? Você se sentiu marionete? Me senti muito. Depois de ver esses vídeos, muito. É, porque até sexta-feira, quando nós gravamos o programa do Faro... Você ainda não tinha assistido, não né? tinha assistido nada. Não tinha nada. Você não tinha assistido nada, nada. né? Então, Assisti seja, lá na hora. Você não sabia o que estava acontecendo. Mesmo então, assim, só parte. Sua né? parte, isso é, mesmo. Mas quando você realmente começa a ver tudo, você percebe que realmente você foi um fã. Foi. Vamos. Tem um vídeo dela falando, articulando. Você vai falar assim, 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 assado. Uhum. Olha, não sei se falsa é a palavra, mas seguramente Simeone é manipuladora. A questão de Simeone sempre foi a Raquel. É. Ela não se expõe no, que, no quer fazer arma e uhum. insufla as pessoas para fazerem por ela. É isso Então, mesmo. ou seja, ela não tem coragem. Ela não tem coragem de bater de frente lá... com a Raquel. Ela pega as pessoas para ir lá, usa tipo canhão, né? Uhum. Com uma máquina de canhão, vai lá, faz isso, isso, isso. Vai lá, faz isso, isso, isso. E ela fica aqui só olhando. Uhum. Ela usa as pessoas a, a atacar a Raquel. E ali você foi uma das. Que fui umas que caí na mas dela. Mas você vê que agora ela tá completamente sem força, né? Tá. Não tem mais a trouxa aqui pra enfrentar a Raquel por ela. Porque ela não tem coragem de botar a cara igual eu boto a cara e peito para bater de frente. Ela não tem. Você vê, ela sempre vai nas mesmas pessoas, né? Ela foi no César. Ela Black, foi na Jenny também, na meio Jenny. que usou. A Jenny manipulou. Tem um vídeo que ela também, a mesma coisa que ela fez comigo, ela tá fazendo com a Jenny. Você vai falar isso, isso, isso com o Black, que ele te agrediu. Então, tu viu ela falando? Uhum. Vai falar sobre a sua filha. E lá dentro você tá. Tipo assim, meio que vulnerável, carente. A Jenny, ela tem. Ela tem. Ela tem. É uma pessoa muito carente, a Jenny, também. Ela é. Eu acho que a Jenny é meio. Ela é. Ma, ela é meio inocente, sabe? Ela é assim, a Jenny. E ela tava ali, a Jenny, só ouvindo. Você ia fazer assim, assim, assim. Cara, isso é, isso é de uma crueldade, sabe? Você pegar a pessoa e manipular. Olha, vou falar uma coisa para você. E uma pessoa que se diz empresária, cara, fazer isso. E o Brasil inteiro assistindo. O Black tentou te alertar, né? Tentou. Desde o começo. Você vai pedir desculpa para ele? Vou. Mas lá no Rodrigo Faro, eu, eu dei a placa para ele. De inteligente e amigo. Acho que foi isso. O Black hum. tentou me alertar. O que, que ele falou para você, você lembra? Na primeira, na primeira coisa que a, os meninos pensou que a Raquel estava falando de gado, isso, aquilo outro, preconceito, ele falou: olha, não sei se é isso, não. Vocês não podem acusar as pessoas assim, não. Depois, na outra, ele falou também que eu tinha que ser menos também, pegar menos. Depois falou que eu tava cancelada. Uhum, uhum, Enfim, ele uhum. tentou me alertar. Uhum. Tem o um vídeo? Então, bora ver. Tem o um vídeo do César Black. Um falso contra a Raquel que a Raquel era racista. Que ela estava falando das pessoas da favela. Que ela estava falando aqui sobre é, algo que foi de pegar alguma coisa, não, alguma... alguma doença. Não, não me ser preta que falaram sobre ela está falando sobre opressão, minorias e maiorias. Como se a Raquel aqui fosse uma pessoa racista. Uma pessoa preconceituosa com pessoas que vieram da favela. Eu ouvi várias vezes pessoas como você e outras pessoas aqui falar que a Raquel falou algo perigoso, que a Raquel foi preconceituosa, e eu falei: não concordo, não compacto, e vou me retirar de uma roda que estava formada até lá embaixo, quando se tocou sobre isso e alertei a Raquel. Raquel. Eu tenho inteligência suficiente para compreender o que foi dito. Converse com o público, que aqui dentro pessoas te julgarão, mas o público lá fora é quem vai realmente te tirar ou te deixar no programa. Você estava dentro dessas conversas. Tá. Depois disso, a Raquel voltou, você novamente veio e levantou um falso, maldoso, dizendo que a Raquel era racista, preconceituosa que ela falou que você ia transmitir doença e que você não compactuava com isso, porque você era preta e falou sobre pessoas que têm, sei lá, os gays, HIV, sei lá o que você falou, e falou maldosamente... Isso, falei, falei. E a maldo... Isso, claro, tá gravado. Pronto. Foi ao Show. vivo. Show. Maldosamente falou sobre isso, isso, levantando como se a Raquel fosse racista preconceituosa pela segunda vez. Isso, isso aí. Falou sobre o Lucas, xingou isso, o Lucas, chiguei, Falei xinguei, com claro. você, falou sobre a Raquel, isso. xingou a Raquel, chamou de preconceituosa, isso. falei com você. Isso aí. A Dalisteu veio e falou claramente. Cariucha, a Raquel não falou isso. A Raquel falou: "Não me cuspa que você pode pegar ser alguma expulsa. coisa." Você Pegar pode ser... alguma coisa. Galisteu. Só que como? Calma, deixa eu ah, falar, por favor. Você fala muito, Eu não te interrompi em nada. Eu falo verdade, cariúcha. Ah, continue. Ouça. Galisteu falou pra Raquel, Raquel, falou pra você na verdade. A Raquel não falou isso. Raquel falou, não me cuz que você pode ser expulsa. Você distorceu maldosamente Tem como jeito. distorceu o que eu quis te dizer. Eu Tem falei jeito. pra cariúcha. Depois daquela conversa, vocês todos estão presentes. Fiquei puto e falei pra todos. Até quando vocês vão insistir nisso? Em falar sobre racismo quando não é. Em falar sobre machismo quando não é. Em ficar ofendendo pessoas. de uma forma pessoal. E vocês estão presentes e ficou. Eu não falei nada. Não essa... Por quê? Você estava onde? Influenciada. Estava influenciada pela Simeone. Você pode ver que ela ficou quietinha. Em nenhum momento ela se manifestou. Porque ela afirmou que ouviu e depois reafirmou que ouviu. Em nenhum momento ela falou, eu também ouvi, né? Não, ficou quietinha. Por que você que não escancarou? Eu não e falou, Simeone, conta aí, conta aí, vai. Eu não sei. Porque para mim não podia, eu não podia mais tocar naquele assunto. E Entendeu? de uma certa forma você achava que você estava sendo injusta com a sua amiga? E eu achava que eu estava sendo injusta com a Raquel. E aí eu não queria mais nem tocar no assunto, sabe? Tipo assim, eu queria que aquele assunto morresse. Uhum, uhum. Porque eu já, já, como a Galisteu entrou, falou que era mim, que era que a Raquel não tinha falado naquilo, então para mim tinha morrido. Porque eu não queria mais tocar naquele assunto. Por que, que naquela hora você não falou, É, mas quem me contou foi a Simeone? É isso aí. Porque eu não queria comprometer ela. O público queria isso aqui, né, Irinaldo? Eu não queria comprometer ela. O público queria aqui. Quem me contou foi ela. O público queria isso aqui. Uhum. Você ia dar o um nome. Ia. Sei. Ia. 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 Eu vendo agora. Quem me contou foi ela. Vem cá, Raquel. Vem cá, Simeone. Fala agora. Você falou que ela falou isso? Eu tinha que ter botado as duas de frente. Tinha que ter falado. A Simeone falou que ouviu. Faz isso na festa? Vou fazer. Pode fazer? Pode. Vou fazer. É. É. vou fazer Mas. Lava a nossa alma. Vou sua safada. Lava a nossa alma. Sua mentirosa. Acusando a outra pessoa sem ter falado, sua safada. Você vai falar? Vou. Vou acabar com tudo. Aí eu acabo com ela. Vou botar eu... a Simeone no lugar dela. Acabo com tudo. É, porque foi ela que te foi, manipulou. Foi, foi né? ela que manipulou. E ficou quietinha. Que coisa, não, ficou gente. Ficou quietinha. Tem mais OT? Bora lá. Em minha opinião, em qualquer você sai. Eu acho que você tem um risco enorme de sair canceladíssima daqui. Canceladíssimo. Enorme, enorme, enorme. Sai é canceladíssima. Então eu acho que se por exemplo fosse você, donzão uhum. cariucha, cariucha saiu. <coughs> em qualquer configuração que batesse, pra mim você sairia. Uhum. Entendeu? É, por, ainda mais agora, depois do que ela falou. Eu já achava antes. É. Né? Eu já achava antes. Por isso que eu sempre falei, cariúcha, cariúcha. É verdade, onde? É. Segura um. Então, dá mais depois de ontem. Tá? Aí você entrou no bolo, os meninos entraram. No ar, por exemplo, a namorada do fazendeiro vazou. A Natália hum. Valente. Quando ela não volta, você percebe ali que alguma coisa estava errada? Então, o primeiro, o primeiro, primeiro, a primeira roça, não tem como saber de fato estava errada. Mas, pela visão da em que ela passava, o grupão estava meio, tava meio, meio queimado. Acho que foi até na última discussão. Tu viu o bate-boca que teve o grupão com a Raquel, com o André? Mas eu nem meti, eu fiquei na minha, fiquei só assistindo. Não, vi que foi claro, um Porque horror. eu não fazia parte do grupão, Eles eu vou estar... desse lado da, da... da. Daqui a Raquel, o André era do outro lado. Eu fiquei só observando aquilo. E Lili? A Lili é uma menina, né? Ela é uma menina e tá. É uma plantinha, é... plantinha é uma bonitinha plantinha, ainda, né? É, a Lili é uma plantinha. É bonitinha. uma plantinha em construção, né? É. E ela tá lá com o grupo dela, que é o grupão, né? Uhum. Porque eu, eu, eu e Simeone a gente não fazia parte de grupo nenhum, era só eu e ela. Aí depois veio a Jenny. Era eu, ela e Jenny. Então a gente não tinha grupo. Uhum. E portanto, que agora no final ela falou que ia fundar o grupo dela, só de mulheres, lá máfias. Se, já pensou se você volta? Deus me livre desse grupo, tá amarrado. <laughs> Porque ela falou, agora, como a gente você não ia tem. Sair de lá presa. Como a gente não tem grupo, Como a gente não tem grupo, só mulheres? Vamos fundar um grupo também, lá as máfias. O que você acha que vai ser esse grupo? Ah, vai, vai ser máfia mesmo, Mas né? Mas a gente tem a formação. Quando ela falou sobre esse grupo, ah. vamos ver. Eu até ri. Chega um plano. O que Bota ah, o pai. óculos, Caruxa. Nós fundamos ontem a La Máfia. Não é sério? Para é que rir, Caruxa. É sério. A gente é tá falando sério. É sério. É sério. La, La Máfia. La Máfia. Nós não vamos reunir com ninguém dos cria. Para ninguém. Só a mulher que vai achar que a gente é bobinha fraquinha que não participa eu vou passar de reunião nenhuma. Eu, eu ela aqui. vai ser a informante. Nós vamos discutir aqui, ela vai levar para lá, depois a gente marca a reunião aqui de novo. E ela eles acharam, então. para continuar achando que a gente está mais lá do que cá. A gente desmantelar eles. O, o caso, tá se achando. Pai, o moleque tá se achando, dono da Fala pra ela ela não pode, pode tirar óculos. óculos, porque a câmera vai fundo da vez, a gente óculos, óculos assim, como você. Assim. Todo, todo dia, nossa toda toda dia a dia da da nossa aqui. reunião. vai gente... virar uma novelinha. Amiga, é sério, vai. vai. Oh. Voltamos, eu com a boca cheia de amendoim, Sim. porque vocês sabem que aqui eu tenho faz muquinho. Faz muquinho, pessoal, porque nossa audiência está arrebentando. Cadê os meus amendoins? Eu quero saber dos meus amendoins. É isso que eu quero, meus amendoins, minhas paçocas, que nunca me largaram na mão. Estamos arrebentando, a nossa audiência está estourada. E já estão replicando em todos os blogs e sites a nossa entrevista, inclusive com a própria Cariocha. Então, ou seja, muito obrigado, pessoal. Obrigado a todos os meus companheiros, meus parceiros, os sites de fofoca. Os blogs, enfim, todos vocês que já estão replicando, porque eu acho que essa informação é extremamente importante quando ela abre o coração e fala que ela vai torcer, inclusive, pela própria Raquel Sherazade. Isso é maravilhoso, maravilhoso. Cariúcha, come amendoim, filha. Você gosta não? Gosta. Eu sou viciado nisso, é. Mas eu ia comer, mas da outra vez que eu fico, fica barulhinho no microfone, o povo de casa não gosta. Não gosta? Não gosta. Não. aqui não tem problema. <laughs> faz muquinho, pessoal. Faz muquinho, faz muquinho, por quê? Minha audiência maravilhosa, que eu amo tanto que estamos arrebentando. Eu vou falar uma coisa muito importante para vocês agora nesse minuto. Sabe o que é? Vocês precisam conhecer o Will Bank. Pois é, sim, o banco digital que fala em evolução. Existe coisa melhor que evoluir na vida? Não, né? Pois é. O YouBank nasceu para apoiar, inclusive, vocês nesse processo, porque o YouBank acredita nas pessoas. E quando tem um banco acreditando na gente, nada melhor, porque dinheiro faz parte também para o nosso caminhar. Então é o seguinte: para vocês terem uma ideia. Will é o primeiro cartão de muita gente, isso mesmo. Mais de um milhão de pessoas que não tinham cartão de, de crédito, agora eles têm, graças a, essa a esse grande parceiro que todo mundo precisa. Olha, e. Ainda mais, o cartão não tem tarifas de anuidade, não tem anuidade nenhuma, e você e faz toda a diferença, porque o YouBank faz tudo para você. Então, ou seja, você entra em contato, você pode realizar seu sonho, você pode estudar, você pode fazer absolutamente tudo aquilo que você quer através do próprio YouBank. Mas para isso, o que, que você tem que fazer? Porque na durante a sua evolução e que a gente sabe, você tem que pegar Todas as suas informações através do quê? Pegue a câmera do seu celular agora. Aponte para o QR Code que está aparecendo aqui embaixo. Pois é, baixe o aplicativo e peça já o seu cartão de crédito. Não perca tempo. Por quê? Porque você vai precisar de dinheiro para caminhar e o Will Bank ele pode trazer inclusive essa possibilidade para você. Então vamos fazer o seguinte, bora evoluir com o Will. Então vai lá, aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que está na, na, na tela e você pode ficar sabendo de tudo como funciona o seu cartão de crédito com o Will. Bora evoluir com o Will. Bom, fechamos o sorteio. E a Cariucha continua aqui, hein? Fechamos o sorteio? Então vamos lá. A carucha que vai a sortear. Ah, é? Então você pede em cinco, quando aparecer, você faz a contagem regressiva e já anuncia quem levou a mala. Eu conto o quê? Espera. Ah, tá. Vai aparecer aqui cinco. Quer ver? Vai! Vai! Com três! Ok! Dois! Agora! Um! Simone Castro, lê! Meu Deus! Simone, Simone Castro! Castro Simone. É só tiara, eu tô lendo, eu tenho de Simone, eu cruz Creda. <laughs> Nossa, o nome é parecido, Simone Castro, parabéns! Simone Castro, Castro, Simone parabéns. Castro levou, levou essa mala! Linda, ela é de Linda. onde a Simone, hein? Não, vai, vamos descobrir, né? Simone Castro levou essa mala de A Fazenda, que é a mesma que os pinhões estão levando e é a mesma que o Irinaldo também vai ganhar! Eee! É, eu Jorge, tenho essa você mala. não leva, mas assim, é. é. mas já logo, logo já vem a sua, tá? Fica sossegado. Da Elza. Bicha doida quando dá Elza. <laughs> é. oh, é é? <laughs> já vai dar Elza na bolsa. Olha só, daí o que acontece? Você ganhou, viu, Simone? Parabéns, obrigado por ter participado. E aqui todos os dias, em todas as lives, tem um sorteio especial. Já sorteamos a mala. Hoje vai ter chapéu ainda, tem caneca, tem camiseta, tem mochila, tem squeeze, tem o macacão dos próprios peões também, e tem tudo que você possa imaginar aqui durante todo o nosso processo no Link Podcast, tá bom? Bom, pessoal, é o seguinte: cariúcha continua aqui comigo, uhum. abrindo o coração. Aproveita, olha para essa câmera e faça um pedido para o seu público, para o público que está te assistindo. Fala, abre o seu coração e fala tudo o que você precisa. Gente, é, primeiramente queria pedir desculpas para vocês de casa que assistiram, pessoas da internet, dos sites, do blog. Eu errei, errei, sim. Não vou botar totalmente a culpa de uma pessoa que me manipulou lá e mentiu para mim porque eu também tenho a metade dessa culpa ou até mais, né? E eu também queria pedir desculpa para Raquel também porque ela não falou aquilo e no momento pessoas falaram que ela afirmou que ela falaram eu queria pedir desculpas mas eu tô falando toda a verdade do fundo do meu coração lá a gente fica muito vulnerável porque até antes de entrar na fase a gente fica presa dentro de um quarto durante dias também meu psicólogo já estava abalado já estava com muitos problemas aqui fora entrei assim muito rápido então eu queria pedir mil mil vezes desculpa do fundo do coração eu vou Vou melhorar, vou evoluir, tô fazendo terapia, vou parar de gritar <laughs> um pouco e é isso, Felipe. Uhum, uhum. Eu acho e dizer que, é... que eu errei, errei eu acho sim, que, você eu errei. Tem que você tem que aproveitar todos os momentos agora e, e deixar claro isso mesmo, sabe? Porque é o que eu volto a dizer, o mais importante às vezes não é a gente. É, é, o, errar, o errar faz parte da vida, o errar faz parte do ser humano, o errar faz parte realmente de toda uma história que às vezes a gente mesmo coloca a pedra no nosso uhum. caminho. Então não adianta, todo ser humano faz isso. Agora você voltar 75 casas. Ou então, você dá um passo para trás para dar 10 para frente, isso não tem valor. Por quê? Porque o mínimo que a gente pode fazer, sem dúvida alguma, é considerar quando a gente errou. Hum. lá eu errei mesmo. Eu errei. Errei e daí? Fui, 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 sabe? Eu errei. fui, fui pela cabeça dos outros, como o jogo mesmo está mostrando. Hum. Então, ponto, sabe? É dessa forma que a gente tem que levar a vida. E agora eu vou aguentar as consequências que... É isso, o processo vai vir, tem que trabalhar muito, para poder pagar... É. Né? Eu errei agora eu vou agora eu vou pagar pelo mas que mas eu posso falar, eu te falar uma coisa, nem vai rolar processo. Uhum sabe? Porque foi um tal de uma fofocaiada dentro foi. da casa, como que vai processar em cima de, de fofoca, gente? Como é que vai processar em cima de, de... Ah, porque falou, é reality show, todo mundo forma opinião, agora esse negócio de processo aqui fora, trazer para fora, eu acho isso uma bobagem, sabe? Uma bobagem. A não ser que se você pegue uma faca e enfia na... Não, aí não, vai preso, aí não, entendeu? É. Aí é outro rolê, aí é cadeia. Mas, enquanto tá nesse âmbito, um xinga o outro, a gente sabe que existe isso. Agora, pra que sair? Já tá pedindo desculpa, já pediu desculpa, já declarou o voto dela aqui em Xerazade, já deixou claro que vai votar, que vai torcer para Raquel, arrastar a mutirão pra Raquel, ficar do lado ali também do André Gonçalves, então não precisa disso, não precisa dessas questões, tá bom? Então vamos torcer realmente. Chegou um super chat aqui, super legal. Felipe, eu sou sua fã número um, o senhor é admirável, aí o senhor é maravilhoso. <laughs> Justo e direto. Cariúcha, eu espero do fundo do coração que você consiga se encontrar. Parece ser uma pessoa incrível, apesar dos pesares. Abraços de Portugal. Que lindo, beijo, oh, meu amor. que legal. Já foi para Portugal? Não. Não, nunca fui. Para qual país você já foi? Já fui para Alemanha. Você já foi para Alemanha? Já, que eu arrumei um gringo na época e fui para lá. <laughs> Essas suas histórias devem ser engraçadas. Nossa, um dia te conto em off, Felipe. Tamo já de Você rir. off. Você já aprontou muito? Já, já aprontei muito. Eu fui pra Alemanha quando eu tinha 18 anos. Sim que eu fiz 18 anos, que eu tinha arrumado um gringo aqui no Brasil, né? Lá em Copacabana, nas minhas andarinas. Aí eu fui pra Alemanha e fiquei um tempinho lá. Aí me apaixonei, fiquei morando com ele. Aí depois ele me meteu a porrada, apanhei pra caramba, ele me tacou <laughs> no porão. Ai, oh, gente, olha, já passei por cada perrengue. Mentira, me ele ó, te batia? me meteu a porrada, que ele usava drogas, eu não sabia, meio louco. Aí me deixou trancada no porão, sem comida, sem água, durante dias. Aí eu consegui fugir. Nossa, você já passou por já, coisa também, hein, Cariocha? Já, já passei por coisas. Nossa, cara. Aí eu consegui fugir. Tá, e daí você veio, você, você saiu da Alemanha e já veio direto pro Brasil? Não, porque eu já conheci, tinha conhecido uma outra pessoa lá, fiquei por lá meio, depois eu vim embora. Uhum. Fiquei mais uns 10 dias lá. E aí você veio pro Brasil? Aí eu vim pro Brasil. E deixou lá o alemão? Deixei lá, nunca mais. Uhum. Então esse foi o único país? Foi Alemanha... Ah não, fui pra Polônia também, na época, já fui pra Polônia. fui Alemanha e Polônia. De qual que você gostou mais? Alemanha. Uhum. Deutland. Você aprendeu a falar alemão? Aprendi, porque depois eu voltei, arrumei um outro gringo <laughs> e fiquei lá mais tempo, quase um ano. <laughs> Marcelo, você produzia ela no pânico, no né? No pânico é. é. Uma das melhores repórteres. Dava trabalho. Dava? Dava Como? nada. Eu, na verdade, eu dava trabalho mesmo. Eu corria atrás dos artistas para vocês. Ela parava, ela parava Eu tinha que me jogar, né? Eu tinha que trabalhar. Uhum. Fazia cada loucura, tinha que invadir festa, tinha que ser louca para poder entrevistar os artistas. Jojo Todinho, e aí? Como Ai. que vai ser tudo isso? Para mim já morreu história, porque eu nem tava tocando mais no nome dela. Ela gosta de você, viu? É. É. e eu admiro ela também. Até porque eu, como eu te expliquei já, eu era repórter lá do da Band Rio, no programa da Gardênia. E aí eu conheci ela, eu fui fazer uma matéria com ela lá num restaurante chamado Cocomambo, uhum. lá do Recreio. E aí eu fui tentar entrevistá-la, mas aí não deu certo. O que, que aconteceu? Ela não quis te dar entrevista? Acho que ela não estava num bom dia, né? A gente tem que respeitar. Mas eu fiquei muito chateada, porque eu era muito fã, né? Cheguei... Vocês já se conheciam? Não. Conheci ela a primeira vez, foi lá para poder fazer essa matéria. Uhum, uhum. E aí, eu cheguei e falei, Jojo, eu sou muito sua fã. Porque realmente admiro ela, porque é uma mulher foda, preta. Veio da comunidade, conquistou o Brasil, né? E aí eu vim com uma admiração. Hoje, embaixadora internacional. É mesmo? É, é que da, bom. Jean, da Jean Paul Gaultier, né? Ah, perfume, é, né? verdade. É. É. Ela é embaixadora da marca. Não, mas não é de hoje, é de tempo que ela é embaixadora. Não, sim, já é um tempo. Mas já assim, é um pra tempo. você ver como ela, onde ela conseguiu. É, né? menina, foi lá pro desfile lá de fora e tudo, uhum, arrebentou. Uhum, uhum. E aí eu fui entrevistar ela e aí ela foi meia ignorantezinha enfim foi por daí que começou uhum. mas eu para mim já passou já já passou isso já é uma página virada uhum. entendeu não vou mais arrumar confusão nem nada Uhum, uhum. Não toco no nome dela também, nunca mais toquei, nem vou tocar mais. Você pediria desculpa para pra, pra João? Também pediria, que eu também errei também. Me enfiei numa história também que não era minha. Não, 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 não dizia respeito a mim. Eu tinha que ter me enfiado na história que aconteceu comigo e ela, não com outras pessoas. Uhum, uhum. Então você deixa claro que você não tem nada contra a Jojo. Tem nada contra ela, não. Só a seguir minha vida. Aí, Jojo, quem sabe, né? <laughs> oh, de repente, né? Poxa, eu sou, eu sou super a favor, sabe? A gente quer encrenca, a gente quer guerra, lógico, pra gente ter notícia. Mas eu acho que quando duas mulheres, principalmente duas mulheres pretas. Ela sabe? falou isso. No... Eu vi um vídeo antes de eu sair, ela, ela puxou minha orelha. E o Jepóters pensou que eu ia detonar ela. Eu falei, não, ela tem razão. Uhum. Ela foi muito coerente. que Ela me chamou de burra. É isso que os racistas querem. ver... Mulheres pretas, é, é, barraqueira, e você deu o que o jardista queria. Eu falei, ela tá certa. Aí o povo, como assim você tá concordando com a Jorge? Eu falei, ela tá certa sobre mim. Uhum. O que é Gente, vamos falar, o que é certo é o certo. E é isso. Uhum. Por mais que eu tenha meu os, as minhas confissões com ela, mas acontece que ela foi coerente, ela tá certa. Tem falas delas de que é verdade. E é isso aí. Uhum. Que tem, eu tenho que concordar. Uhum. Uhum. É. Eu acho que se você, você acredita realmente nisso tudo, realmente então ponto. Então ponto, né? Coloca, você coloca uma bandeira branca aí nessa história. Sim, a vida, vida que, que segue. segue. Eu, como ela mesmo falou no vídeo, eu não vou dar, não vou ser mais palco para os baterem palma, porque os jasistas eles querem ver isso: duas mulheres pretas brigando, duas mulheres pegando. É um circo para eles. Uhum. É uma vitória para eles. Ah lá, ó, aquelas nega brigando, é isso aí, é só isso que elas servem. As pessoas ficam rindo da nossa cara. Uhum. Porque eles querem ver isso. Então, de mim não vai ter mais. Acabou. Acabou. Você vai mostrar uma outra, cariúcha? Vou mostrar uma outra pro Cariuxa, mas também sem papas na língua, viu? Ah, mas é a tua essência, né? É a minha essência. É, colocar é. você em formato de psicóloga não dá. Não dá, né? é. Não eu sou eu. <laughs> O que você que tem vontade de fazer na televisão, Cariocha? Ah, eu queria ter meu programa de TV. Por exemplo? Ah, eu queria ter um programa de TV, assim, aos domingos, assim, pra família mesmo, sabe? Pra família, você tem certeza. <laughs> Por tipo noite afora. Não, ah. gente. Não, porque eu sou boa com criança também. Botar criança. Ah, entendi, infantil. Botar bichinhos, ah, sabe? Ficar te juro, tipo tá. esquenta, tá. juro, eu Para, gosto. Para, tá louca? Gente, juro, imagina, ah. eu descendo da nave. Ah, tá maluca. Tudo que eu quiser. Ah. Ah. Aí eu vou falar, boa tarde, Brasil! Ah. Ah. Não, assim, um programa mais assim, para 14 anos pra cima, né? Eu queria ter meu programa assim, trazer. É, é, um programa de humor, com bastante. Tipo, esquenta. Isso eu já gosto. É, com mais humor, mais humor mais leve, não desrespeitando as pessoas. Um humor que eu possa brincar com você, Felipe, e você gostar, você der risada com o meu humor que eu tô fazendo pra você entendeu? Um humor com respeito tipo, ih Felipe, esse casaco aí, não sei não essa cor, hein lá da esquina eu te vejo, hein tu quer chamar atenção, mas um humor mais light sei. sem passar por cima das pessoas, entendeu? O meu humor meio safadinho, igual quando eu entrevistei o Cauã Reimer, ele falou, bate o cabelo para mim, olha que eu bato tudo para você, Cauã <laughs> e aí um humor que todo mundo ria sabe? Eu que tô entrevistando e você sendo entrevistado, uhum. um humor gostoso Trazer grupos musicais, trazer, mostrar a periferia, mostrar a realidade das pessoas. Isso é legal. Invadir as casas das pessoas, fazer bem, fei, bem feitoria as pessoas, sabe? Uhum. Que eu faço em assim, off, que ninguém precisa saber. Mas eu queria trazer isso. Eu queria fazer um programa, assim, bem bacana. Eu queria ser líder de audiência, meu amor. E yeah, aí, yeah. não, eu não duvido yeah. nada. <risos> <risos> eu eu chegar... virar... e aí, Brasil! Alô? Chegou! Ó, oh, tô invadindo sua casa, mas dá licença aí, hein? Pura o sofá, que hoje vai começar a festa! E a primeira convidada é a Simeone, né? Deus que me perdoe! É, já vai começar bom pra família brasileira. É, Felipe, adoro você, Cariucha. Espero que você aprenda e evolua muito com os erros. Tô torcendo muito por você. Você é batalhadora e maravilhosa. Beijos da Carolina do Norte, Estados Unidos. Beijo Carolina. Carolina do Norte, tá? Do Norte. É, não, é Carolina é outro, é, é um estado dos Estados Unidos. Ah, tá... Ela chama. Ela Isso. chama, vamos lá. Mundo da maquiagem. Ah, obrigada. Mundo da maquiagem. Isso. Não sabia que tinha esse bairro, Carolina do Norte. <laughs> não, não é bairro, é um estado. Ah, estado? Dos Estados Unidos chama Carolina ah, do Norte. dos Estados Unidos. Nossa, que legal. Não <laughs> sabia. <laughs> Desculpa, amor. Vamos não saber. ganharam a mala? Por quê? Não colocou o e-mail? Ah. Então vai sortear de novo? Não? Agora só Deixa na próxima. Deixa pro Irinaldo essa tá. já, tá aqui, ó. É, Rodrigo <laughs> Lima, Kari, te adoro demais. Não soltei sua mão em nenhum Ai, momento. Nem vou. Você é autêntica e nunca foi um personagem. Eu gosto é de pessoas reais, tá dizendo o Rodrigo Lima pra você, tá bom? É, o povo aqui adorando, dando muita risada com o seu programa de televisão. <laughs> Queria ser. Maravilhoso! Ia ser maravil... é parar o Brasil, meu amor! Ia parar o Brasil. Ia. E ali você ia fazer tudo acontecer. Olha, inscreva-se no canal, dê o um like, acione o sino uhum. para que você receba a notificação. Todas as vezes que o um novo não. conteúdo chegar até você. E também faz o seguinte: vai mandando esse link também no grupo de WhatsApp, no grupo de Telegram, vai fazendo tudo acontecer justamente para que você possa engajar muito e a gente crescer a cada dia. Porque até o final de A Fazenda, nós temos que chegar a um milhão de inscritos. E eu sei que vocês podem fazer isso pela gente, tá bom? Vai lá, Carucha, aprendeu não? não? Não. É não é puxação. Puxação, não. Só, só, só. É, quase isso. A rainha da fazenda chegou, Brasil! É a rainha! Vai barrete, vai boi, vai cavalo! É. É. Quando eu tiver dinheiro, vou bem comprar uma fazendinha, um sítiozinho, lá em Nova Iguaçu, lá é baratinho, lá em Tinguá. Você tem casa própria, tudo isso, Cariocha? Ou ainda não? Então, tenho um apartamento, um apartamento lá no, no Nova Iguaçu. Mas é baratinho aqueles apartamento. Minha casa, minha vida. Sei. Entendeu? Mas eu quero uma casa. Você, quer, você vai comprar aqui em São Paulo ou no Rio? Vou comprar pra minha família primeiro. Depois eu penso em mim. É? É. Você tem quantos filhos? Eu tenho o Nicolas e a Mirella. O Nicolas tá com quantos anos? Oito. E a Mirella? 21. A ah, Mirella, eu acho que participou com o Bruno. Uhum, não participou, não né, me avisou demais. nada. Não avisou? Fiquei chateada. Ela tinha que ter falado? Claro. Será que não era de surpresa que ela Não podia... gostei. Não gostou? Não. Não era para ter feito não. isso? Não. Você não gostou ou ficou com ciúme? Não gostei. Porque ela falou que ia acordar muito cedo, que ela tinha um compromisso. Hum. E aí eu acreditei no compromisso, não sabia que ela ia vir aqui. Quando eu abro o Instagram, vejo ela que ela vai participar. Eu falei: que loucura é essa? Ela veio, né? Assim, tipo, ela não te avisou? Não. Eu odeio mentiras. Hum. Ainda mentiu pra mim que ia pra outro lugar. Não vai fazer nada com a menina, hein? Não, mas dei meus gritos com ela. Deus, já resolveu? Já. Falei que ela tinha que ter me avisado. No... Surpresa de péssimo gosto. Uhum. Tá, e o menino? Nicolas8. Nicolas8. Tá. A Mirella é tua filha ou tua filha de criação? Não, a Mirella é minha filha de criação. Que é trans. Isso. Que participou da live anteriormente com, com o Bruno. Bruno. É, que foi... Até que foi uma live incrível, assim. Ela tava conversando bem, uhum. enfim, falando super bem de você. Mas tinha que ter me avisado. Eu quero ser avisada de tudo, eu tô aqui fora. É? Entendi, entendi. Lógico, tá é. certo, você tem que saber. Mas né? enfim. Mas enfim, bora lá. Quem sabe ela tá na fazenda 16. <laughs> é verdade. <Hã? risos> Não é? <risos> <risos> Bom, vamos lá. Tem mais vídeo? Não quer participar? Tá bom. Uhum. Olha, eu tô rindo muito com essa live. Resposta: sim, Camassari, Lucélia, enfim. Na verdade, ela tem carisma. No real no reality, foi pro caminho errado, mas serviu de experiência. É. Boa sorte na sua vida, Cariúcha. A Eva Nunes está dizendo para você, tá bom? É, povo chamando ela de cancelada. Olha a louça na Hein? Não tá cancelada nada. O povo tá dizendo aqui, olha, o Rafael, enfim, olha, somos, olha, gente, a gente está arrebentando com a nossa audiência. Que bom. Arrebentando. Senta o dedo no like, faz acontecer, porque o like confunde a nossa audiência. Então desce o dedo no like, porque o like confunde a audiência, tá? Fala, Mar. Já precisa? Então vamos fazer o seguinte. Vamos. Cariúcha, eu amei. Também. Obrigada, viu? Eu quero que você volte. Eu volto, sim, é. só chamar. Eu fiquei muito feliz com a sua participação. Até porque eu acho que você teve muita consciência, sabe, de tudo. E eu acho que o mais importante na vida é isso, sabe? Parabéns, viu, cara? Parabéns. Eu tô te dando o benefício da dúvida, eu não quero mais falar mal de você. Não quero. Eu tô te dando o benefício de que você vai ser uma pessoa legal. Vou, você. Que você vai ser uma artista Sim, interessante. Sim, vou, não vou mais criar confusão, barraco assim, é, com pessoas de verdade. Claro, vou dar meus, tipo assim, alguém vier contar uma mentira sobre mim como esses sangue suga eu vou surtar. Uhum. Mas não com pessoas assim que coisas que não diz ao meu respeito, entendeu? Uhum, uhum. E nem mais ser injusto com pessoas, né? Agora eu vou pensar 10 mil vezes e quando alguém falar que a pessoa falou isso, eu vou chegar pra pessoa: vem cá, você fez isso mesmo? Vamos conversar. Uhum. Obrigada. Obrigada, Brasil. Obrigada, povo de casa, viu, pelo carinho. Vocês são fundamentais. Pessoal, essa foi a nossa terceira eliminada de A Fazenda. Cariúcha passou aqui no nosso Link Podcast. Te espero que vocês tenham gostado da nossa entrevista. E mais daqui a pouquinho, Cintia Lima às 16 horas. Depois eu volto às 18. E temos muito Link Podcast ainda pela frente por hoje, tá bom? Um beijo para vocês. Tchau, pessoal.